que assim estava mal. De um ônibus pro outro, aquilo para ele era o fim. Conselho de seu pai, motocicleta perigoso, vital. É duro de negar, mas isso dói bem mais em mim. Mas então comprou a moto e passou a se sentir total. Sentir total. Vital e sua moto, mas viriam felizes.